gravação do DVD da Nath Lima. Que delícia! Eu estava presente no dia que você gravou, você lembra? Aquela música que hoje foi a única música repetida, verdade, né? E 5 inéditas. Você está presente com a gente desde o início, Desde o início. Verdade, agora com o Mundo Novo, isso, né? Numa nova fase, uma fase mais gostosa, uma fase assim, vale de tudo, né? De realização, de realização, né? De realização de verdade, né? De verdade, nossa, sem sombra de dúvidas, assim, a gente trabalhou, sonhando em conseguir conquistar coisas maiores e atingir um público maior. E agora, com o Mundo Novo, já tem 8 meses, na verdade, que eu estou trabalhando, que ingressei no escritório Mundo Novo e que eles estão fazendo o gerenciamento da minha carreira. E as coisas vêm acontecendo assim, muito rápido. E eu estou mega feliz, assim, não estou podendo conter a emoção, que nós acabamos de gravar, estou na adrenalina. Feliz demais com tudo isso que vem acontecendo e eu espero que muito mais coisas estejam por vir também. Bom, Deus hoje quiser. Foram 6 músicas. Seis músicas. Você vai soltar essas músicas uma a uma no YouTube? Uma a uma, isso mesmo. Uma a uma. Em breve, acredito que ainda nesse mês de setembro a gente já deve fazer o primeiro lançamento. E depois as 6 juntas. Isso. Depois, uma de cada vez a gente vai lançando para poder a galera conhecer as músicas, né, individualmente. E depois vai ficar tudo disponível lá para a galera. Inclusive já estão nas plataformas digitais todas as músicas. Uhum. Em todas as plataformas digitais a galera já pode ir ouvindo. E daqui um pouquinho junto com o vídeo que a gente acabou de fazer aqui, que eu tenho certeza que vai ficar lindo, se Deus quiser. Como é que foram escolhidas as músicas? Ah, nós escolhemos assim. Inclusive uma dessas músicas foi composta pelo compositor daquela música Jennifer. Sucesso. Olha, da Jennifer, que é a questão de escolha, a música da Gaia que a gente fala, né? E Dr. Jorge, meu empresário nordestino, ele adora uma fuleiragem. Foi buscar lá pra cima esses 2 hits que a gente faz, que é o Movimento Sex e o Vale Night. Uhum. E aí nós juntamos tudo, botamos na panela, fizemos esse bolo gostoso aí e daqui a pouco tá aí pra todo mundo poder assistir e prestigiar também. Bom, eu sei que a sua carreira está super deslanchando. Já sei que você está indo para Roraima esse fim de semana. Isso. Olha que coisa. A gente vai fazer um show lá em Roraima. Eu tô assim, me tremendo toda, né, gente? Porque vai ser a segunda vez que eu vou andar de avião. Mas é bom já ir acostumando, me falaram, hein? Eu pensei assim, agora que acabar a história de DVD, a minha dor de cabeça a partir das próximas horas é a tal da viagem para Roraima. Mas eu tô muito feliz. Espero que seja a primeira de muitas, com toda certeza. A gente vai fazer uma feira de agronegócios, a maior Olha, da Amazônia. Vai ser muito legal, Sim, Nath, você já está na estrada há muito tempo, né? Você começou cantando aí novinha, vários ritmos. Novinha. Quer dizer, é um boom, né? Aquele boom merecido de quem já está madura, né? Puxa, é o que eu sempre falo. É, eu acho que era o momento de acontecer, assim, uma coisa bacana. Porque, assim... É, sempre amei trabalhar, até muito pouco tempo atrás, eu estava em todos os bares e baladas de Rio Preto e região, a gente se encontrou muitas vezes, segunda a segunda cantando. E assim, eu acredito, eu aceito que realmente é um merecimento, né? Estou muito feliz mesmo. Então, sucesso. Muito feliz com a tua presença também, porque eu te adoro, você sabe, né, Malu? Muito. Gente, ó, sucesso, Nath. Desculpa essa coisa toda aqui que eu tô assim, ó, feliz demais. Ah, é, olha, ele quer um refrãozinho, já, né? Que eu falei da Gaia, que na verdade chama questão de escolha, já vou fazer um pedacinho pra vocês aprenderem. Tem muita gente que identifica também, hein? Então vamos. Ela fala assim, ó: tô solteira, mas aquela Gaia ainda dói, dói, dói. Tô dormindo pra esquecer, porque acordada só lembro de nós. Dói, dói, dói. Oba! Maestro César Ribeiro, nós acabamos de presenciar aqui a gravação do DVD, 6 faixas aí, da Nath Lima. Como é que foi planejado esse trabalho? Olha, esse trabalho começou há aproximadamente 60 dias, ainda no meu estúdio em Maringá, que é onde eu resido, por pouco tempo, viu? Estou namorando já a cidade aqui, porque a Mundo Novo está entrando na minha vida, eu na vida deles com muita força. E a gente já tem planos realmente de vir para cá. Mas como eu vinha falando, esse trabalho começou há 60 dias, quando nós desenvolvemos toda uma pré-produção, depois vieram os ensaios,
o treinamento com a Nath, né? Ela tem uma fono muito bacana aqui da região. E a gente juntos, nós juntos coordenamos todo esse trabalho para que hoje chegássemos aqui com a mínima dificuldade, porque o cansaço já é uma delas, e apesar de não ser um DVD como se tem costume, né, 14, foram apenas 6 músicas, um pocket, né, que a gente costuma falar, mas isso você acompanhou desde o começo, deu para sentir o quanto a energia isso precisa para tudo dar certo, né? E foi uma honra, um prazer, e eu sou grato ao Dr. Jorge, que é o nosso presidente, e a Deus por me proporcionar tamanho prazer. E, maestro, o que você acha do potencial da Nath? Olha, a Nath, foi até engraçado que o doutor me mandou um áudio dela há aproximadamente 4 meses. Quando eu ouvi a Nath a primeira vez, um áudio sem nenhuma produção, eu falei: doutor, essa menina é diferente de tudo que nós temos no mercado. E realmente ela tem um talento e um carisma musical que eu há muitos anos trabalho como maestro, como produtor musical, e nela eu vi algumas qualidades que são assim bem particulares dela, né? E a gente está torcendo muito que tudo dê certo e que a gente consiga realmente ter a honra de fazer a Nath conhecida no Brasil inteiro.